Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Já estou aqui mostrando algumas coisas do Dollarama. Vocês que falaram que no outro vídeo, teve um vídeo que eu falei assim que o próximo feriado seria. Feriado não, né? Festa. Seria da Páscoa. Aí vocês falaram assim, não, tem o dia dos namorados, né? É verdade, gente. Eu tinha esquecido que aqui é em fevereiro. Então eu tô andando aqui com vocês, mas eu vou mostrar então o que tem aqui realmente do dia dos namorados, né? Então eu tô na mesma. Aqui, ó, no mesmo corredor que o do Natal. Sabe aquele vídeo de Natal que eu fiz aqui no Dollarama? Então, tô no mesmo corredor. Então aqui, olha, eles colocam. É basicamente o que tem do Natal, só que eles colocam agora com o tema Dia dos Namorados. Olha aí. Então as cores aí vermelha, né, que predomina. Rosa. Aí. Muito love. Aí, ó. Happy Valentine's Day. Eu realmente não tinha me atentado. Os corações. Your body on top of mine and hold me like you'll never let me go. It feels like I've been giving you the best of me and you just keep on letting me down. I can taste it with your lips on mine that you don't love me like you did that night. I'm so nervous that you'll never feel the same and you'll never. In my arms, hey, show me love. Sacolinhas, menor o preço, R$ 1,25. Então, lembrando que aqui no Dollarama, né, o máximo que vocês vão pagar 4 dólares. Então, tem várias sacolinhas. Os corações aqui. Também as fitas. Lembra que eu mostrei as fitas de Natal? Olha, aqui também tem as fitas pro Dia dos Namorados. Olha aqui. Eu acho que aqui é basicamente isso. Ah, eu acho que tem também, sabe o quê? Os doces. Ai, olha, tem essas pelúcias também, olha. Eles fazem também, olha, esses docinhos aqui com tema. Aí. Chocolates. Deixa eu ver se tem mais aqui. Não, os pirulitos.
Olha aí os chocolates. Mais chocolates, né? Pirulitos. Ó, tem até flores de chocolate. Aí, olha que bonito. Aí, gente, andando mais pra cá, ó, no outro corredor, tem da Páscoa. Lembra que eu falei pra vocês? Olha quanto pelúcia da Páscoa. E todo esse corredor aqui, olha, aí já é pra Páscoa. Olha que legal esses ovinhos aqui. Parece ovos, né? De verdade. Aí. Acho que não tem nada, é só... Ah, é ovo pra você pintar, tá vendo? Pra colorir. Olha aqui, ó. Tem o branco também. E aqui, ó, estão as tintas, canetinha, ó. Que legal. Aí, ó, tudo da Páscoa. Sacolinhas aqui também. Ai, que bonitinha essa daqui. 2,50. Mas tem várias, ó. It feels like I've been giving you the best of me and you just keep on letting me down. I can't taste it with your lips on mine that you don't love me like you did that night. I'm so nervous that you'll never feel the same and you'll never find a place in my. Chocolate também, ó, da Páscoa. Olha que bonitinho. $4. Acho que aqui cartões, né? Claro. Então temos aqui os cartões do Dia dos Namorados. E a infinidade de cartões que tem aqui, olha. Vocês já me perguntaram também, né? Se aqui... As pessoas costumam dar cartões um para os outros? Sim, gente, muito. Todo lugar tem cartão aqui. Aqui mais um pouquinho de Dia dos Namorados. Então é isso, pessoal. Então, olha, filmei aqui um pouquinho para vocês do que eu encontrei de Dia dos Namorados. E já os enfeites, né? Presentes para a Páscoa. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E então vejo vocês no próximo vídeo. Até mais, gente. Tchau!